Atenção, pessoal, o carro está saindo. Thank you.
contente com essa posição. Muito bem. O grid está montado para a corrida de amanhã, mas antes de terminarmos, vamos lembrar os três primeiros. Raikkonen, Rosberg e Felipe Nasser. A classificação está terminada. Agora só falta a corrida. Vamos transmitir o grande prêmio ao vivo amanhã. Não perca! Tudo pode acontecer na Fórmula 1 e geralmente acontece mesmo. Cada equipe tem sua própria história e todo piloto tem apenas um objetivo: chegar ao lugar mais alto do pódio. Temos percurso incomum em sentido anti-horário aqui em Interlagos, onde os paulistanos lotam as arquibancadas, que estão ao redor de cada uma das 15 curvas deste circuito clássico, de 4,35 quilômetros. Duas sessões muito rápidas estão no início e no fim do famoso e altamente técnico setor 2, onde uma boa corrida da junção até uma das duas zonas de DRS será essencial para quem quiser ultrapassar. Com muita coisa em jogo, eu tenho a sensação forte de que vamos ter certo contato, algum empurra-empurra, Anthony Davidson, na entrada da primeira curva esta tarde. Isso acontece bastante aqui em Interlagos. É claro que a zona de frenagem na descida para o oeste do Senna é complicada. Fica fácil travar a roda dianteira de dentro e rodar. Já vimos várias vezes alguém do pelotão da frente levar uma batida na primeira volta e ter que se recuperar. É por esse e outros motivos que já tivemos muitas disputas de título empolgantes aqui. Espero que seja um começo limpo, mas como você disse, eu não ficaria surpreso com o contrário. Sei que você está correndo em casa, mas trate essa corrida como qualquer outra. Não se arrisque à toa. Antes da largada, vamos lembrar o treino de classificação de ontem e ver o grid de largada. Com uma volta perfeita ontem, Kimi Raikkonen larga na pole e Nico Rosberg está ao lado. Percorrendo o restante do grid temos Nasser, Hamilton, Sebastian Vettel e Ricardo, Verstappen, Grosjean, Hülkenberg e Jenson Button, Pérez, Alonso, Carlos Sainz e Bottas, Massa, Kvyat, Esteban Gutierrez e Marcus Ericsson, Harianto, Everline, Julian Palmer e Kevin Magnussen fecha o grid. Logo as luzes vão se apagar. É hora de irmos para a pista.
Thank you.
chances.
grande vitória hoje aí para Sauber. Diga, Anthony Davidson, qual foi a chave para essa vitória? A diferença foi na estratégia. Vimos que eles fizeram muito trabalho no boxe para otimizar cada trecho de corrida e aproveitar ao máximo os pneus. Isso destaca o quanto esse esporte é de equipe. Mas vamos dar crédito ao piloto também. Não adianta tudo funcionar direito nos bastidores sem alguém de talento no volante. Parece que eles estão vindo para o pódio. E que grande resultado! A torcida está gostando de ver. É ótimo ver a Sauber no topo hoje. Depois desta etapa do Campeonato Mundial, as coisas estão assim na tabela dos pilotos. É um bom resultado para Felipe Nasser, que avança ainda mais no topo da tabela. Agora eu quero lhe perguntar, Anthony Davidson, para você, quem foi o piloto do dia? Ah, é difícil escolher, mas pelo instinto vou de Valtteri Bottas. Olhando a concorrência, ninguém se destacou tanto quanto ele hoje. Talvez a disputa já esteja resolvida, mas vamos ver a classificação dos construtores. Uma queda de desempenho para a líder do campeonato. A vantagem dela sofreu um golpe tanto. Haverá muitas voltas e reviravoltas nesta temporada. Espero que vocês estejam conosco na próxima corrida para ver quem sairá vencedor.